o que é amizade? O que é amizade para você, Pri? O que é amizade? O que, que é amizade? O que é amizade? E eu, o que, que é amizade para você? O que é amizade? Quando é que o colega vira amigo? Teve algum lugar diferente, assim, que você considera inusitado que você fez amizade? E filme e série que fale de amizade, ou livro, assim, que fale de amizade? Tem algum? Ciúme de amigo. O que vocês acham disso? Amizade pode terminar? O que é amor?